seu espetáculo, dá pra sentir a paixão do ar. Esperamos muitas emoções por aqui. Esperamos muitas emoções por aqui. Depois a revolução, ele vai avançando com a bola. Ataque interrompido, poderia ter sido perigoso. Ele foi melhor na dividida. Assim a falta foi bem no juiz. Uma atmosfera maravilhosa por aqui, hein? Acho que nunca vi nada igual. O treinador aplaude a atuação da defesa. Os atacantes não estão tendo vida fácil, não. Chamou ali para ajudar. E é uma falta muito perigosa. Jogou certinho ali. É no lateral, em uma boa posição. Perdeu a bola, devia ter passado antes. Bola solta, cai nos pés da defesa. Foi por cima, pegou muito embaixo da bola. E ele tem pouco, né? O treinador aplaude a criação da defesa. Bem posicionado o zagueiro, ganhou o lance. Quero levar treino agora. Buscou o recorrido. Assim fica difícil. Falta, foi bem no juiz. Bahia não errava uma, Eva. Eles perderam uma boa chance. Eles tiveram sorte, mas levou a zero na conclusão. O juiz encerra o primeiro tempo desse jogo. Mais 45 minutos para a definição do confronto, Edson. Autoriza ali o juizão. Está valendo. A zaga deixou ele levar a bola. Defesa vai deixando, ele vai avançando com a bola. A posição de bola com a Mineiro lateral. Nossa, quebrou a espinha do zagueiro. Ele vai precisar de um ortopedista, hein? Retoma a bola em grande posição.
já está em jogo. Ataque interrompido, poderia ter sido perigoso. Se livrou do zagueiro, alguém consegue pará-lo? Bom lance, está no caminho certo. Tira pro gol! Tem certeza que ele resolveu. Quis resolver sozinho, poderia ter passado a bola. Ficou vendido no lance o zagueiro. Ele segue com a bola. Pode sair uma boa jogada. A defesa recupera a posse por ali. 15 minutos finais do jogo. Vai ser outro lateral. Sempre bom trocar passe em busca do espaço. Tevez. Outra chance. Olha o rebote. Os atacantes não estão tendo vida fácil, não. 5 minutos finais. Recuperou a bola. O que ele vai fazer com ela agora? Bom domínio de Carlitos Tevez. Disco pro gol. Ele pegou mal a bola do Botafogo. Prepara para fazer o arremesso por ali. Os defensores não querem desperdiçar essa chance, hein? E esse é o apito que encerra o jogo. E eles venceram hoje. Eles fizeram um bom jogo, Ana.